Thank you.
Thank you.
Mais um. É o único saído agora. O mais bonito que estava com o meu.
gente está ficando bonito, hein? Sempre que vai dar sua última volta agora. E vai voltar para Gabriel, que está na primeira posição, seguindo de novo na segunda. Volta para ela. Prepare o seu lance. Aqui da categoria, Gado Arnold. Está ficando só uma das duas. Prepara o celular, Gabriel 00 vai vir a milhão, Thiago na cola dele, vai dar o pé, vai dar o pé, vai dar o pé, vai dar o pé.